Curso online Prosperidade Financeira para Casais. Olá, eu sou Júlio Santos, eu sou especialista em educação financeira. Estou muito feliz em compartilhar esse curso com você. Meu desejo é entregar um conhecimento que eu tenho adquirido há mais de uma década sobre este assunto para que nós possamos ter uma sociedade melhor. Eu acredito que. A educação financeira é um conhecimento muito poderoso para toda a sociedade, em diversas áreas, em diversos sentidos. E na questão de finanças para casais é, também isso se inclui. Eu vou me apresentar um pouco rapidamente, muitas pessoas ainda não me conhecem, então eu sou educador financeiro, desenvolvo projetos de consultoria financeira, de coach financeiro, de planejamento financeiro, não só para empresas e para pessoas físicas. Eu tenho falado aí no Brasil todo e para outras nações, tenho alunos, tenho clientes em diversas localidades, e isso tem me dado muito conhecimento. De um lado, eu estudo bastante esse tema, é claro, mas a experiência, o aprendizado, ele vai se acumulando a cada contato que eu tenho com as pessoas. E aí eu digo pessoas desde crianças, né, dos seus 5, 6, 7 anos de idade, contar uma historinha aqui rápida para você. Uma vez eu fui numa escola fazer uma, algumas atividades para os professores e a diretora me disse, ó, oh, você pode fazer uma, uma palestra para as crianças? Eu falei, posso. Imaginei que fosse para o aluno do Ensino Médio, do Fundamental 2, e realmente era. Então, conversei com os alunos do Ensino Médio, conversei com os alunos do Fundamental 2, que era do sexto ao nono ano, depois ela me colocou para falar as crianças para as crianças do primeiro ao quinto ano e ela falou você vai falar com as crianças da educação infantil eu nunca tinha feito isso né e é, falei tá bom topei o desafio e lá ela me coloca num auditório com mais de 100 crianças as crianças chegando e começaram a conversar daí as professoras disseram a gente ia falar sobre educação financeira Algumas crianças diziam que tinham um cofrinho, outras não tal. Tá. E aí eu não sabia como começar e eu falei, vou te fazer uma pergunta aqui para eles, para esquentar o negócio. Pedi silêncio para eles, escuta aqui, criançada, vamos conversar um pouquinho. E eu perguntei para eles assim, falam para mim, para que, que serve o dinheiro? Tinha 100 crianças na sala e foi surpreendente a resposta daquelas crianças. Elas responderam praticamente em um único som, em coro, Serve para gastar. Então isso demonstra como é que é a cultura da nossa sociedade, como é que nós ensinamos os nossos filhos, né? principalmente as pessoas que é claro que não têm educação financeira. E isso tem a ver também com finanças para casais, porque os filhos fazem parte né, da história de um casal. Tá bom? Eu não estava previsto contar essa história, mas aí lembrei aqui e estou te falando para ilustrar. E aí foram muitas entrevistas, centenas de organizações onde eu tenho falado, desde multinacionais, órgãos públicos, prefeituras, é, igrejas, associações de classe, associações comerciais, comunidades. É um moleque muito grande e aqui eu encontro desde pessoas com alto nível acadêmico, alto nível de conhecimento, pessoas muito simples, muito humildes. Eu certamente de onde, independente de onde você venha, eu acredito que eu possa colaborar com o seu aprendizado. E nesses anos eu tenho desenvolvido muitos projetos. A cada dia eu sou muito é, envolvido com a educação financeira de maneira extremamente profunda. Hoje eu me dedico só a ela e eu quero te falar alguns projetos rapidamente o projeto educação financeira para pais e filhos que é um programa familiar onde a gente vai na família começa a compartilhar o conhecimento e cria um processo muito forte de educação financeira temos o projeto harmonia financeira para casais que começou de maneira muito tímida e muito simples com apenas um pequeno livro hoje esse livro não está mais disponível no mercado ele faz parte de um projeto maior para casais mas é interessante esse projeto, quando ele surgiu, na verdade eu queria criar uma nova palestra. Eu tinha uma única palestra, lá no início da minha carreira, 2010, 2011, e eu queria criar um novo tema. Aí eu falei, o que, que eu vou falar? Eu falei, deixa eu ver o que eu posso falar para casais. Aí comecei a rascunhar algum, algumas informações sobre os casais que eu já tinha atendido, ou sobre as pessoas que eu tinha atendido e que falavam dos seus relacionamentos. E eu identifiquei que havia padrões comuns, não só nos casais que tinham problemas financeiros, e nos casais que não tinham problemas financeiros. E foi aí que surgiu esse projeto inicial. Foi surgiu o projeto Geração de Riqueza, que é um curso de educação financeira bem aprofundado, bem delineado, a partir de uma visão muito específica, eu quero dizer aqui, eu vou falar da nossa visão, o nosso conceito de educação financeira, o nosso conceito de prosperidade, o nosso conceito de sucesso financeiro. E aí foi indo, a cada dia que passa a gente vai adquirindo e eu me vi na obrigação, no dever de criar um projeto específico sobre cartão de crédito. Você pode começar a enriquecer usando bem o cartão de crédito, e as pessoas não se atentam para isso, e existe muita coisa distorcida sendo entregue para você. Então esse é um curso muito poderoso que entrega muito conhecimento para as pessoas. Eu lembro que uma consultoria que eu fiz para um rapaz e foi a primeira sessão. Eu estava na casa dele dando uma orientação para ele. E eu dei uma única orientação sobre cartão de crédito. Ele, mas como assim? Eu faço de outra forma? Eu falei, tudo bem. Você aplica a orientação que eu estou te dando se você desejar. Daqui a um mês eu volto. Eu voltei depois de 30 dias. Ele falou, Júlio, somente aquela orientação em relação ao cartão de crédito valeu por toda a consultoria. Todo investimento que eu fiz já, já, tá, já valeu. Eu, então a gente sabe do que a gente ensina para as pessoas, são conceitos poderosos, mas você tem que querer. Né? Uma, você pode falar com o MBA, com o Prêmio Nobel de Finanças, com o Gênio da Lâmpada, você pode falar com qualquer um, se você não aplicar, não vai resolver. Tem um outro projeto que eu gosto muito, que é o Princípios Bíblicos da Educação Financeira, que não é um projeto de religião, mas ele fala. Os valores cristãos na educação financeira, e é um projeto muito gostoso de compartilhar. Ele é usado muito nas igrejas, especialmente, e para pessoas cristãs. A gente começou indo para as empresas. Um dos projetos maiores que nós temos é o Motivação e Produtividade no Trabalho. Hoje ele é conduzido pela Célia Bispo, minha sócia e diretora da ICF e eu também, em algumas situações, conduzo, e lá no início começou. É, em pequenas empresas, e eu já atendi aí corporações de grande porte, multinacionais, onde você vai desde o executivo até o operário no chão de fábrica e compartilha esse conhecimento e muda a motivação, muda a produtividade, muda o engajamento dele no trabalho, muda a qualidade de vida dentro de casa, muda o relacionamento conjugal, porque as coisas estão interligadas. E aí vai evoluindo. E chegamos ao projeto Educação Financeira e Empresarial, que é exatamente para o. Empresário de pequeno porte, de médio porte, a gente fala tanto e ouve tanto. Ah, empresas fecham a cada dia e por uma série de problemas. Então, esse é um projeto que eu gosto muito de atuar também. E como é onde eu atuo? Eu atuo primeiro na minha consultoria, Júlio Santos Educação Financeira, onde a gente faz projetos, como eu disse, para a empresa e para a pessoa física. E também na SF. Na Esf ela tem os projetos de consultoria financeira, de palestra, tem os seus projetos sociais, assim como eu tenho também. Mas um grande forte da SF é a capacitação profissional de consultor financeiro, de educador financeiro, de coach financeiro, de planejador financeiro. E temos cursos específicos para esses profissionais. Como é que vai ser a programação desse nosso curso? Eu quero te trabalhar, entregar para você uma questão bem elaborada. Aqui não vai ter gatilho mental, não vai ter lavagem cerebral. Aqui é um curso. Não vai ser muito longo, não, mas ele tem uma lógica e eu quero te entregar conhecimento. Então, existe uma programação. Tá? Estamos nas apresentações, estou concluindo daqui a pouco. E aí, nós, na próxima aula, nós falaremos do problema. Né? O que, que é o problema na questão de finanças para casais? E vamos começar a analisar isso. E você vai se surpreender com algumas questões que eu vou apresentar aí. E na segunda aula a gente vai mudar mais ainda, vai reverter o processo, mostrar um novo ponto de vista. Será que é só problema na questão de finanças para casais? Será que pode ter uma nova perspectiva? E aí na aula 3 eu vou falar dos três erros clássicos dos casais que impedem eles de conquistar a liberdade financeira. São então, erros muito comuns e praticamente universais. Na aula 4 eu vou dizer o que fazer, então. Você vai, tá bom, o que, que eu faço? A gente vai falar aqui, dentro do nosso contexto, lembrando que eu estou falando aqui para pessoas no mundo todo, é, o que fazer de maneira objetiva. Mas só o que fazer não adianta, eu vou falar o como fazer. Quero te dar uma orientação específica do como fazer. Por último, essa aula não tinha até agora há pouco, mas eu resolvi colocar, porque eu recebo muitos depoimentos de pessoas então, eu vou te mostrar que dá resultado. Né? Porque existe uma incredulidade das pessoas. Dá muito resultado e eu recebo do nada aqui mensagem. Estou oh, te ligando, estou mandando a mensagem para agradecer o resultado que teve na minha vida, no meu relacionamento. Isso é muito gratificante. Eu quero te mostrar que eu não sou um guru de finanças, não sou um oportunista. Eu sou um educador financeiro. Eu quero compartilhar com a sociedade. Portanto, eu vou te mostrar, passar essas informações também. E aí nós vamos fechar para que você entende, entenda o que é prosperidade financeira para casais e como o casal definitivamente deve conquistá-la. Tá bom? Essa é a nossa programação. Algumas recomendações básicas minhas. Faça o curso preferencialmente com o seu cônjuge, com seu par, sua namorada, seu namorado, seu noivo e assim por diante. Se fizerem assim, vai ser mais proveitoso. Depois assista o curso na íntegra e na sequência. Se você né, é, se sentir tentado aí para frente, evite fazer isso. Obedeça à sequência. Haverá aulas mais longas, outras mais curtas. Eu sou muito objetiva na minha linguagem. Mas faça na sequência. Isso é importante. E aí tenha consigo um caderno de anotação. Faça reflexões. Questione o que eu vou falar, é claro. Não acate tudo. Questione. Mas. Questione com bom senso e com senso é, realmente de crítico, de análise, não de, de rejeição às informações. Comente com seu cônjuge, comente conosco, coloque seu comentário, mande aí a sua mensagem enquanto você assiste né, e bola para frente. E promovamos novas mudanças. O que eu quero, no fim das contas, é que haja mudanças aqui. É muito comum eu ouvir pessoas. Eu te acompanho, eu vejo, eu acredito muito na, na maneira de vocês enxergar a educação financeira. É, é isso que eu quero. E colha os frutos. Se você promover mudanças, você vai colher frutos. É inquestionável que isso aconteça. Tá bom? Então, na próxima aula, nós falaremos então, do problema. Começaremos a, a abrir de secar o problema e é analisá-lo. Ah, vamos fazer um processo bastante reflexivo e analítico do nosso tema. Quero que você seja próspero na sua vida primeiro pessoalmente, porque todo casal é composto por duas pessoas, dois indivíduos que têm sonhos e assim por diante. E que o seu crescimento ele, é, ele se faça muito positivo também para o seu relacionamento. Um grande abraço.